Boa noite a todos, sejam bem-vindos de volta à sétima jornada da biologia. Vamos dar início, então, a essa sessão da noite, né, voltando aí com as nossas palestras. E gostaria de desejar boas-vindas a todos, espero que estejam aproveitando bastante o evento. E para dar início a essa sessão da noite, a gente vai ter a nossa primeira palestra, nosso convidado, Dr. Glauco Machado, da USP de São Paulo, que vai falar um pouquinho para a gente, né, sobre a evolução do cuidado parental. Boa noite, Glauco, seja bem-vindo. Obrigado por aceitar o convite de falar para a gente essa noite, nessa jornada. Rapidamente, eu vou falar um pouquinho sobre o currículo do Dr. Glauco. Ele possui graduação em Ciências Biológicas pela Unicamp, doutorado em Ecologia, também pela Unicamp. De 2002 a 2006, foi jovem pesquisador junto ao Museu de História Natural da Unicamp e, desde 2007, é professor no Departamento de Ecologia da Universidade de São Paulo. O Dr. Glauco tem experiência na área de Ecologia Comportamental, atuando principalmente nos temas de seleção sexual, cuidado parental e comportamento defensivo. Então, olhando o currículo do Dr. Glauco, a gente vê que ele tem mais de 90 artigos, diversos capítulos de livros publicados na área. Então, é um prazer recebê-lo aqui nessa jornada. Muito obrigado novamente e passo a palavra, então, para que você comece sua apresentação. Maravilha, Marcos. Muitíssimo obrigado pela apresentação. É um enorme prazer estar aqui com vocês hoje. E eu já organizei várias dessas jornadas ou semanas temáticas quando eu estava na graduação. Portanto, eu sei bem da importância que esses eventos têm para os estudantes. Isso faz com que seja realmente uma honra e uma alegria estar aqui hoje. Eu vou compartilhar a tela com vocês para a gente começar a nossa jornada. Muito bem, eu gostaria de falar hoje sobre a evolução do comportamento como um todo. Mais para frente, eu vou falar sobre cuidado parental, mas as ideias que eu vou apresentar para vocês hoje, elas se aplicam basicamente à evolução de qualquer tipo de comportamento. Esse primeiro slide aqui é uma homenagem a um estudo clássico do início do século passado, em que um pesquisador se deu conta que a forma como um cachorro ou um mamífero de quatro patas coça a cabeça é exatamente idêntica à forma pela qual uma ave, que tem um plano de corpo completamente diferente, coça a cabeça também, né? Não dá para dizer que ela coça atrás da orelha, porque as aves não têm orelhas, mas ela passa a perna por cima da asa, o que é uma posição completamente desconfortável. E olhando para esse tipo de característica, o pesquisador se deu conta. Coçar a cabeça dessa forma é uma característica homóloga que deve ter evoluído há muito, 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 muito tempo nos primeiros ancestrais de todos os vertebrados terrestres com quatro patas, que depois transformaram a primeira pata em asa. Então, é um exemplo muito bonito que a gente tem de evolução do comportamento de uma maneira que isso ficou registrado até hoje no comportamento dos animais. Mas isso aqui é só uma referência histórica. Vamos falar, começar a nossa apresentação falando sobre as origens do pensamento evolutivo. Essa história começa, de verdade, com o Jean-Baptiste Lamarck, um francês, que, se a gente for olhar em todo o registro histórico, foi a primeira pessoa, primeiro naturalista ou pesquisador, se vocês preferirem, que realmente colocou em jogo a ideia de que as espécies eram imutáveis ao longo do tempo. O Lamarck, ele contestou essa ideia de uma maneira muito contundente, dizendo que as espécies mudavam. O processo que ele usou para explicar essa mudança, infelizmente, estava incorreto. Ele atribuiu que ele
ele supôs, ou ele hipotetizou, que as mudanças que essas espécies, que os indivíduos tinham ao longo do tempo, né, que a espécie sofria ao longo do tempo, ela se devia, basicamente, à herança de caracteres adquiridos. Então, basicamente, a girafa esticava o pescoço, e esse pescoço esticado para comer folhas mais altas nas árvores era passado para a prole. A gente sabe hoje que isso não está de acordo com o que a gente sabe sobre a herança dos características, né? Então, ele foi extremamente visionário em dizer que as espécies evoluíam, mas errou em relação ao processo. Essa é a razão pela qual, quando a gente pensa em evolução, geralmente os primeiros nomes que vêm na nossa cabeça são desses dois sujeitos aqui, mas predominantemente o Charles Darwin e também o Alfred Russel Wallace. Esses dois pesquisadores ou naturalistas, eles também propuseram que as espécies evoluíam ao longo do tempo, que elas não eram imutáveis, mas eles acertaram o processo, e esse processo é a seleção natural. E basicamente eles propunham que alguns indivíduos dentro de uma espécie tinham características diferentes, essas características diferentes aumentavam a chance de sobrevivência e reprodução, e essa característica então ia aumentando de frequência na população. A gente pode entender a evolução como uma hipótese, mas a quantidade de informação que a gente tem a respeito dela é tão esmagadora que hoje os cientistas consideram a evolução como um fato tão estabelecido quanto o da Terra ser redonda. Não tem absolutamente nenhum tipo de contestação em relação nem à evolução, nem à redondeza da Terra. E atualmente a gente vive um momento, né, em que a evolução está acontecendo literalmente debaixo do nosso nariz. A pandemia de coronavírus começou, tem menos de 2 anos, e nesses 2 anos a gente já viu essa criaturinha que agora ficou famosa para todos nós aqui, com essa bolinha coroada, o famoso coronavírus. A gente já viu essa bolinha coroada criando uma série de cepas, a variante alfa, beta, gama, delta, e elas não param de evoluir, e basicamente essas variantes são mutantes que são capazes de transmitir esse vírus de maneira mais eficiente de um hospedeiro para o outro, e por isso eles se espalham mais rápido do que as outras variantes pré-existentes. Isso é um caso clássico, clássico, clássico de evolução acontecendo debaixo do nosso nariz. Ok, mas vamos com calma. Nessa primeira parte, eu quero fazer realmente uma introdução suave e gentil sobre evolução. Vai ser evolução 1.0. Então, imagina que aqui a gente tem machos, que eles têm tamanhos diferentes e cores diferentes. O M de marrom, o A de azul. E o tamanho da bolinha é o tamanho do macho. Aqui a gente também tem fêmeas, M de marrom, A de azul, e as fêmeas variam menos em tamanho do que os machos. Vamos supor que esses machos e essas fêmeas vivam num ambiente marrom, e que o predador desses machos e dessas fêmeas seja visualmente orientado. Portanto, aqueles indivíduos que são marrons num fundo marrom têm menor probabilidade de ser detectado pelos predadores. Já aqueles indivíduos que são azuis, eles são chamativos e têm, portanto, uma probabilidade maior de serem detectados. Existe, portanto, mortalidade diferencial. Os azuis têm maior probabilidade de serem detectados pelos predadores e morrer. Logo na sequência, ocorre acasalamento. E aqui eu estou supondo, só de brincadeira, que os machos maiores são preferidos pelas fêmeas, independentemente se eles são marrons ou azuis. Muito bem. O que a gente vê aqui é que esses machos que se acasalaram e essas fêmeas que se acasalaram geram filhotes. Os filhotes machos herdam o tamanho do pai e a cor do pai. E os filhotes fêmeas herdam o tamanho da fêmea e a cor da fêmea, da mãe dela. E o que a gente vê, então, é isso aqui. Como consequência, imaginem que a cor marrom e azul seja determinada por alelos. Então, pode ser um alelo azão, azinho. O que a gente viu na geração 1, que é a geração que está aqui desse lado de cá, é que a frequência alélica dos azulzinhos aqui era relativamente alta. A gente tinha 3 e aqui num conjunto de não sei quantos indivíduos. Mas 2 morreram.
nessa segunda geração, a gente só tem um num conjunto de X indivíduos aqui. Então, essa proporção aqui diminuiu. Toda vez que ocorre uma mudança na frequência de um alelo ao longo de uma geração para outra, a gente chama isso de evolução. E o processo que aconteceu aqui foi sobrevivência diferencial. Os marrons sobreviveram mais do que os azuis. E esse processo a gente dá o apelido de seleção natural. A gente também pode olhar da perspectiva, pura e simplesmente, dos machos, em que os maiores tiveram maior probabilidade de cópula e maior probabilidade de deixar descendentes. Nesse caso, se a gente coloca aqui o tamanho dos machos contra o sucesso reprodutivo deles, ou seja, o número de fêmeas com as quais eles se acasalaram, o que a gente encontra é uma reta com inclinação positiva. Isso significa que quanto maior o macho, maior seu sucesso reprodutivo. E a gente tem, então, aqui reprodução diferencial, que é o que a gente vai chamar de seleção sexual. O resumo da ópera, portanto, é o seguinte: existe variação entre os indivíduos no fenótipo. No nosso caso, no nosso exemplo hipotético, eles podem variar em tamanho e cor. Existe uma relação entre a expressão desse fenótipo, né, e os genes que determinam esse fenótipo. Em outras palavras, a expressão do fenótipo tem base genética e, portanto, ela é transmitida para a prole. A sobrevivência e a reprodução dos indivíduos depende do fenótipo. No caso da seleção natural, ela depende da coloração. No caso da seleção sexual, no exemplo que a gente viu, ela depende do tamanho do macho. E, por fim, mutações aleatórias são as fontes dessa variação genética e, portanto, fenotípica nas populações. Apareceu um alelo mutante marrom, um alelo mutante azul, ou apareceu um ou mais alelos mutantes que faziam os machos maiores ou menores. Essas são as fontes de variação genética que geram variações fenotípicas na população. Ok, isso aí é o rudimento do rudimento do rudimento de como a evolução funciona. Agora vamos dar um passinho mais para frente no 1.2 e vamos olhar agora as bases genéticas, não de um fenótipo morfológico, mas do comportamento. Todo mundo já deve ter ouvido falar nas aulas de genética da tia Corina, em que ficou contando milho de cores diferentes, ou mesmo que ficou fazendo brincadeirinhas com herança de cor de olho. Todo mundo aceita que características fenotípicas, por exemplo, como a cor da íris, elas são determinadas geneticamente, e algumas delas têm uma herança muito simples. Um par de alelos determina se vai ser preto, marrom, azul, verde, coisas desse tipo. Eu acho que, usando essa mesma lógica, muitos de vocês vão aceitar que a coloração extravagante desse macho da aranha pavão aqui, ela também é determinada geneticamente. Talvez a herança seja um pouquinho mais complicada, envolva mais de um alelo, mas ela tem base genética. O que começa a dar nó na cabeça das pessoas é: será que o bailado que esse macho faz, e que também é igualmente extravagante, tão extravagante quanto a coloração que ele tem corporal, será que esse bailado enlouquecedor que ele faz também tem base genética? Ou, em última instância, será que o comportamento como um todo tem base genética? É aí que muita gente começa a torcer o nariz. Tá bom. Então, o que eu vou mostrar para vocês aqui agora é um exemplo clássico e bem estudado das bases genéticas do comportamento. Opa! Isso aqui é a abelha melífera. Todo mundo conhece, também conhecida como abelha africana, ela está dentro da colmeia. E o que a gente está vendo aqui no centro é uma abelha que detectou uma larva parasitada por um ácaro dentro de uma célula, dentro de um favo. Ela é capaz de sentir o cheiro de que essa larva está moribunda lá dentro. O comportamento que ela faz aqui é um comportamento muito estereotipado, que ela está comunicando. Aqui a gente vê aqui no centro, esse é o ácaro, aqui é a larva, aqui está o favo, e aqui em cima está a abelha. O que ela faz? Ela é capaz de abrir esse favo, remover a tampinha de cera, ela pega a larva parasitada de lá de dentro e ela joga essa larva, que provavelmente vai morrer por conta desse ácaro, ela joga essa larva para fora da colônia, junto com o ácaro. Isso aí minimiza a chance de que outras larvas na colônia sejam parasitadas. Então, o que a gente está vendo aqui é a abelha, ela já abriu o favo e ela está tentando, com as mandíbulas, puxar essa larvinha para o lado de fora para jogar essa larva para fora da colônia. Tudo bem? É um comportamento. Aqui, nesse baixo do lado de cá, a gente está vendo essa outra operária aqui abrindo a tampinha do favo. E aqui a gente está vendo ela puxando para fora e o acaruzão está aqui, ó,
Note que todas elas ficam absolutamente histéricas com essa larva moribunda de lá de dentro. Vai pegar a larva, pum, vão jogar ela para o lado de fora. E ela ainda pega o ácaro também, tudo bem? Então ela realmente está a fim de limpar. O ácarozinho está aqui, vai tentar fugir dela, mas ela vai atrás do ácaro. É um comportamento que os apicultores chamam de comportamento higiênico. Ao fazer isso, a colônia, né, ela tem maior probabilidade de sobreviver, porque menos larvas morrem e a produção de mel é maior. Ótimo. Como as abelhas são um dos invertebrados mais bem estudados, e tem um interesse econômico gigantesco, a gente sabe que esse comportamento de destampar o favo e de remover a larva tem base genética. O alelozinho azinho permite que a abelha destampe a célula. Se for o alelo azão, ela não é capaz de destampar a célula. O bezinho faz com que ela remova a larva da célula, joga ela para fora da colônia, o besão ela não remove. E, como vocês podem imaginar, existem todas as combinações do mundo. Essa combinação aqui, como tem besões aqui, a abelha não é capaz de estampar a célula, e mesmo que ela fosse capaz, ela não era capaz de remover a célula. Eu vou chamar isso aqui de fenótipo porco. Ok, esse aqui, ela não destampa a célula, porque ela não é capaz de fazê-lo. Ela tem o azão aqui, ó. Pelo menos um azão que é dominante. Mas ela pode remover a larva de lá de dentro. Eu vou chamar isso aqui de abelha angustiada. Ela é capaz de fazer, mas ela não consegue porque ela não abre a célula. Essa aqui, ela é capaz de destampar, de abrir a célula, mas ela não é capaz de remover a célula, a larva. Eu vou chamar essa aqui de burra. E, por fim, tem aquela que tem recessivos em todos os loci, e o que a gente vê é que ela destampa a célula e remove a larva. Essa aqui é a famosa abelha higiênica que foi selecionada pelos apicultores ao longo de muitas gerações. Então, a gente vê aqui que dois comportamentos complexos de destampar a célula e remover a larva para fora da colônia têm uma base genética relativamente simples, e a combinação desses dois alelos tem uma importância muito importante, muito grande para a colônia, que é aumentar a sobrevivência das larvas e aumentar, portanto, a produção de mel. Ok, mas só queria chamar a atenção que a tia Corina também ensinou para a gente que fenótipo é igual genótipo mais ambiente. Seria muita desonestidade intelectual da minha parte convencer vocês de que todo comportamento tem uma base genética, que absolutamente nada no ambiente influencia esse comportamento. Então, aqui eu quero mostrar um exemplo bonito e bem estudado com esse besouro aqui, é um besouro do esterco. Se você preferir, pode chamá-lo de rola-bosta, não vou ficar chateado com isso. Em que os machos têm o que a gente chama de dimorfismo masculino. Aqui a gente tem um macho, só que a cabeça dele aqui está anteninha, e aqui tem outro macho da mesma espécie com esse chifre gigantesco. Isso aqui está em escala. Então, o macho é pequenininho, cabeça grande sem chifre, esse aqui é grandão, com a cabeça grande e um chifrão. O que que acontece? Aqui está uma pelota de esterco de vaca aqui, e aí o territorial, que é esse grandão aqui, ele constrói um túnel debaixo do esterco, ele defende esse túnel do esterco. Debaixo do esterco. A fêmea chega, entra debaixo do esterco, esse macho aqui copula com ela, ela vai aqui no fundo e coloca um pouquinho de esterco que ela trouxe daqui de cima, faz uma pelota e coloca o ovo dela aqui dentro. Aqui a gente está vendo essa pelota grande com ovo, essa larva vai se alimentar dessa pelota de esterco. Esse macho vai construir vários túneis debaixo dessa mancha de esterco aqui e vai copular com todas as fêmeas que chegam. O territorial não briga pela posse dessa mancha de esterco aqui, portanto não usa esses chifres nas brigas. O que ele faz é o que a gente chama de cópula furtiva. Ele pertence a uma estratégia furtiva. Ele cava um túnel lateral aqui, como se fosse um bandido cavando um túnel para roubar o tesouro do banco. Ele cava um túnel aqui, entra por debaixo do territorial aqui em cima, desce, copula com a fêmea de maneira furtiva aqui e vai embora. Ele não briga. Então, o que a gente vê é uma distribuição. O fenótipo que a gente está vendo aqui, o tamanho do chifre, ele é bimodal. Você tem machos com chifre bem pequenininho ou sem chifre, machos com chifrão muito grande, o tamanho do corpo não é bimodal, e a gente tem duas táticas reprodutivas completamente diferentes, uma territorial e outra furtiva. Como é que essa bizarrice aparece? Bem,
O que a gente sabe é que essa tática ela depende de uma interação entre genes e ambiente. Como funciona isso? A quantidade de esterco que a larva come determina o morfo do adulto. Então, aqui, a gente vai ter larvas comendo um montão de esterco, aqui embaixo, larvas comendo um pouquinho de esterco. Elas começam com tamanhos iguais, mas como aqui em cima tem mais comida e aqui embaixo tem menos, a de cima cresce mais. No Instar 4, essa aqui já é muito maior do que essa aqui. E aí, o que acontece? Essa que é grandona vira um adulto chifrudo quando cresce, e essa aqui que é pequenininha gera um adulto pequenininho quando adulto. Se a gente olha para essas larvas nesse estágio aqui, a gente vai ver que essa aqui acumulou muito mais alimento, muito mais gordura, muito mais reservas do que essas larvinhas pequenininhas aqui. E o que a gente sabe hoje é que o que, que acontece? Essas larvas que comeram muito, antes de virar adulta, elas têm um gene regulador. E esse gene regulador, o que, é que ele faz? Ele ativa um conjunto de genes que faz com que o macho crie um corpo maior e um chifre muito grande. E esse gene regulador desativa uma série de outros genes. Na larva pequenininha, esse mesmo gene regulador desativa os genes que fariam um indivíduo grande e ativa os genes que fazem com que esse indivíduo seja pequenininho e tenha um chifrinho pequenininho. Portanto, o que a gente tem aqui é uma interação entre genes, que a gente está vendo aqui embaixo, e ambiente, que é a quantidade de comida ou de cocô que as larvas tiveram acesso ao longo da vida. Então, algumas vezes a coisa pode ser um pouquinho complicada, que existe uma interação entre os genes e o ambiente. Com isso, eu termino a minha parte inicial falando que o que é evolução e tentando convencer vocês de que o comportamento evolui. Nessa segunda parte da palestra, eu vou apresentar para vocês as formas como a gente estuda o comportamento, a evolução do comportamento em particular, e logo na sequência eu vou apresentar alguns exemplos do meu grupo de pesquisa. Muito bem, essa parte sobre como estudar a evolução do comportamento, ela deve muito a esse sujeito que a gente está vendo aqui, que é o Nico Tinbergen. O Nico Tinbergen foi um dos três fundadores do que a gente conhece hoje como etologia, junto com o Cohen Lawrence e o Calvin Frisch. O Nico Tinbergen estudou um monte de coisa importante, ele realmente fundou o que hoje a gente conhece como etologia, né? E a contribuição dele foi tão importante que essa medalhinha que ele está recebendo aqui é o prêmio Nobel. Não existe um prêmio Nobel, obviamente, para etologia. Ele recebeu o prêmio Nobel em 1973, o prêmio de Medicina e Fisiologia. Era o mais próximo que poderiam dar para ele. Ok. O Tinbergen, ele foi responsável por criar esse quadrinho que todo mundo que se interessa por comportamento e evolução vai ver um dia na vida. Esse quadrinho ficou conhecido como As Quatro Perguntas de Tinbergen ou As Quatro Questões de Tinbergen. E o que a gente tem aqui, vamos com calma, eu vou passear com vocês por esse quadrinho. Vamos olhar primeiro aqui para cima. A gente pode estudar comportamento desde uma perspectiva que seja temporal. Então, aqui uma abordagem é a abordagem dinâmica. E ela, então, é explicar o comportamento em termos históricos. E a outra é uma abordagem estática. Então, aqui ela vê como o comportamento varia ao longo do tempo, e aqui ela é estática, está olhando como o comportamento é agora. É a explicação do comportamento em termos da função agora. E aqui a gente tem o tipo de abordagem. Uma delas é a proximal, que são aquelas explicações que estão focadas nos mecanismos de agora e de intervalos curtos de tempo. Ou seja, o que determina o que está acontecendo neste momento. E o outro tipo de abordagem é a abordagem evolutiva, que está buscando explicações focadas em processos históricos numa escala temporal longa. Ok? Então a gente tem agora, combinando uma perspectiva dinâmica, estática, proximal e evolutiva, quatro tipos de abordagens que são as quatro perguntas do Tinbergen. Uma delas referente à autogenia, mecanismo, filogenia e adaptação. Vamos com calma. Quando a gente tem uma abordagem que ela é dinâmica, ou seja, varia no tempo, e a gente está interessado nas causas proximais, no que determina o que está acontecendo de maneira muito fina, a gente tem o estudo da ontogenia, ou seja, como o comportamento de um indivíduo surge ou muda ao longo do seu desenvolvimento. Então, a gente está interessado em saber, por exemplo, por que no caso do besourinho, do rola-bosta que eu mostrei para vocês, como o que acontece com ele no estágio larval influencia o que ele vai fazer quando adulto.
Esse é um típico caso de abordagem proximal, porque envolve genes, envolve hormônios, e está vendo como o efeito da alimentação vai influenciar, e dos genes, obviamente, influencia o comportamento dos adultos. Se a gente tem uma abordagem proximal aqui, voltada para funções, mecanismos atuais, e uma perspectiva estática, a gente está interessado nos mecanismos sobre como o comportamento é regulado no nível genético, bioquímico, fisiológico ou anatômico. Mas é diferente da ontogenia, porque agora você não está interessado em como o comportamento ou como as condições da larva influenciam o adulto. Aqui, por exemplo, você vai olhar só para o adulto, porque é uma abordagem estática. Você não está olhando para o desenvolvimento. Se você pega uma perspectiva dinâmica, que é como o comportamento está variando ao longo do tempo, e está buscando explicações em processos históricos, você vai ter uma abordagem em questões que vão ser respondidas com filogenia. Como o comportamento das espécies surge e muda ao longo da história evolutiva desse grupo. E, por fim, se a gente tem uma abordagem evolutiva, porém estática, a gente quer saber como um comportamento apareceu, mas qual que é a função dele em tempo atual. Então, a gente vai querer saber o significado adaptativo atual desse comportamento, como um comportamento aumenta as chances de sobrevivência e reprodução de um indivíduo em tempo atual. Com essas quatro perguntas aqui, esses quatro tipos de estudar, ontogenia, mecanismo, filogenia e adaptação, a gente consegue encaixar toda a nossa linha de pesquisa. Algumas pessoas que trabalham com comportamento estão mais focadas, por exemplo, em ontogenia, outras em mecanismos, outras em filogenia. Algumas pessoas transitam entre filogenia e adaptação. O meu grupo de pesquisa, em particular, transita entre essas duas áreas e é por isso que eu vou falar sobre eles. Além disso, esse é o tema da palestra. Eu quero falar sobre uma abordagem que seja evolutiva e não proximal. Afinal de contas, o título da palestra é Evolução do Comportamento. O trabalho do Timberg aqui, ele é da década de 60, tudo bem? E alguém poderia dizer, nossa, esse cara está me falando de alguma coisa que foi publicada em 1963, isso é totalmente desatualizado, bem, mas aqui em 2013, numa revista de altíssimo impacto na área de ecologia e evolução, a Trends in Ecology and Evolution, saiu esse artigo, né? As quatro questões de Timberg, uma apreciação e um update. E logo no resumo, os dois autores falam que os quatro problemas identificados por Timberg são um dos legados mais duradouros que ele teve como pesquisador e que permanece super atual mesmo mais de 50 anos depois, né? E é uma abordagem extremamente ampla, multifacetada, para a gente entender uma série de questões em comportamento e que provém uma forma também muito integrada para a gente ter insight sobre como o comportamento evolui. Então, está longe de ser alguma coisa desatualizada, antiga, de vovozão. Então, apresentei para vocês as quatro perguntas de Timberg, que são a base do estudo comportamental. Todo mundo que estuda comportamento conhece essas questões e todo mundo que estuda evolução de comportamento usa aquela abordagem de filogenia e de adaptação. Portanto, eu vou mostrar para vocês agora um exemplo sobre a evolução de um comportamento que me interessa bastante num grupo, que é o grupo mais sensacional do planeta Terra, que são os artrópodes, e eu estou interessado num dos porquês, um dos porquês do Timberg. E o meu porquê é porque em algumas espécies de artrópodes, as fêmeas cuidam dos filhotes. Aqui a gente está vendo uma linhagem basal de Hymenoptera, parente de todas as formigas e todas as abelhas. Aqui a gente está vendo uma lacraia, um escorpião, uma tesourinha, um besouro e uma aranha. E tem mais, literalmente, centenas de outros exemplos. Como eu falei para vocês, eu estou interessado numa abordagem evolutiva, esse é o tema da palestra de agora. Essas abordagens evolutivas, elas podem ser vistas de uma perspectiva temporal, dinâmica ou estática, e a gente vai começar falando sobre adaptação, ou seja, como esse comportamento de cuidar da prole aumenta as chances de sobrevivência e reprodução de um indivíduo. Nesse caso aqui, como é cuidado a prole, é como aumenta as chances de sobrevivência da prole. Ok. Então, aqui eu estou enunciando novamente o que estava lá naquele quadradinho, e a minha hipótese é que o cuidado a prole aumenta a sobrevivência da prole, portanto, obviamente, né, e o sucesso reprodutivo das fêmeas. Quanto mais filhotes ela consegue proteger e fazer sobreviver,
maior é o sucesso reprodutivo dessa fêmea. Ok, mas como que a gente testa essa hipótese, né? Eu apresentei para vocês os porquês, mas não apresentei para vocês como que isso é feito. Então, o objetivo dessa última parte, né, desse exemplo com cuidado parental, é aproximar um pouquinho dessa parte teórica inicial da palestra da prática de fazer ciência, de gerar conhecimento, de abordar esses porquês do Timberg. É aqui, então, que entra a minha contribuição particular nesse grande empreendimento coletivo que é a ciência. Eu estudo esse grupo de organismos que, entre os artrópodes, que são os organismos mais sensacionais do planeta, esse grupo é o mais sensacional dos sensacionais, são os opiliões. Eles são os parentes das aranhas, você pode olhar aqui, ele pode lembrar um pouquinho uma aranha, mas eles não têm veneno, eles não fazem seda, mas fazem um monte de outras coisas legais. Aqui a gente está vendo uma fêmea, embaixo a gente está vendo os ovos, isso aqui é a parente de uma caverna. Muito bem, essa fêmea, então, ela cuida dos ovos dentro dessa caverna. O que eu fiz foi um experimento de campo extremamente simples. Num grupo experimental, eu mantive a fêmea cuidando da em cima da desova, e no outro grupo eu tirei a fêmea de cima da desova. Deixei esse experimento rodando por 14 dias, voltei na caverna e contei o número de ovos. Então, no lado de cá, vamos aqui no gráfico, isso aqui foi antes da remoção das fêmeas. Então, eu tinha aqui por volta de 140 ovos no grupo em que a fêmea se manteve presente, e inicialmente eu tinha aí por volta de 150 ovos, onde a fêmea iria ser removida, e aqui não tem diferença estatística entre os grupos. Depois de 14 dias, esse grupo aqui, que é onde a fêmea ficou presente, se manteve absolutamente inalterado, não houve redução no número de ovos. Agora, nesse outro grupo aqui, em que a fêmea seria removida ou foi removida, inicialmente, então, tinha 150 ovos, mas depois da remoção, 14 dias depois, vai praticamente zero. A gente pode ver aqui, não precisa nem de análise estatística para convencê-los, de que a presença materna tem um efeito gigantesco na sobrevivência da prole. Quando ela está presente, não morre ovo. Quando ela está ausente, quase todos os ovos morrem. E os vilões da história são indivíduos da própria espécie, incluindo machos e fêmeas, esse grilo de cavernícola e esse percevejo cavernícola aqui. Essas três espécies aniquilam os ovos desprotegidos. Aí você pode me perguntar, mas isso que você mostrou é uma particularidade de dentro da caverna, afinal de contas, dentro da caverna, todo mundo que mora lá é predador, né? Não tem herbívoro dentro da caverna. Ah, então tá bom. Então, para responder a sua pergunta, eu fui para um ambiente completamente diferente. Uma floresta de restinga não pode ser mais diferente do que uma caverna. E aí eu estudei essa outra espécie de opilião aqui, em que as fêmeas colocam um ovo num ambiente também completamente diferente, que é dentro dessa bromélia aqui. Essa bromélia geralmente forma esse tubo, né? A gente aqui tem esse tubo, aqui estão as bromélias numeradas do meu estudo. A fêmea entra nesse tubo e coloca os ovos lá dentro e fica protegendo os ovos. Aqui eu cortei a bromélia para a gente poder enxergar o que estava acontecendo lá dentro. Bem, de novo, fiz a mesma coisa, a fêmea presente num grupo, removida no outro, e o que eu encontrei, se vocês olharem para o gráfico, vocês vão até achar que eu estou repetindo o gráfico, mas foi basicamente a mesma coisa. Onde a fêmea está presente, não há redução no número de ovos, onde a fêmea é removida, os ovos são aniquilados. Agora, os predadores, obviamente, são diferentes, porque o ambiente é completamente diferente. Os indivíduos da mesma espécie continuam sendo vilões importantes, só que agora as formigas são de longe o predador mais voraz. Mudam os predadores, mas os padrões permanecem os mesmos. Presença da mãe é absolutamente crucial para a proteção da prole. Mas ainda assim, você é uma pessoa cética e pode estar dizendo, mas você mostrou isso para duas espécies de opiniões, para duas espécies em dois ambientes distintos. Então tá bom. Eu fiz uma enorme compilação sobre todos os experimentos que seguem exatamente o mesmo protocolo que eu fiz, incluindo os meus mesmos, né? Um deles está aqui, esse aqui da floresta de Restinga, e esse aqui é o da caverna, do opilião da caverna. Então, aqui estão todas as espécies do planeta Terra em que esse tipo de questão da eficiência do cuidado já foi analisado bonitinho, experimentalmente, e o que a gente tem é que para todas as espécies, a presença da fêmea aumenta a sobrevivência da prole. Então, se a gente volta para a nossa hipótese, o cuidado da prole aumenta a sobrevivência dos filhotes e, portanto, aumenta o sucesso reprodutivo das fêmeas, a gente tem apoio à nossa hipótese de adaptação e a gente tem agora, então, um porquê para essa pergunta que eu tenho. Por que algumas espécies de artrópodes
em algumas espécies de fêmeas que cuidam da prole. Porque ao cuidar da prole, a probabilidade de sobrevivência dos filhotes é muito maior e o sucesso reprodutivo das fêmeas é maior, portanto. Então, essa é um porquê evolutivo que a gente respondeu aqui usando uma abordagem de adaptação. Ok, agora eu vou voltar para aquele meu quadrinho do Tinbergen e vou responder uma outra questão evolutiva, só que agora de uma perspectiva dinâmica. Essa perspectiva dinâmica é a filogenia. A filogenia está interessada em entender, então, a abordagem filogenética, né, como o comportamento das espécies surge ou muda ao longo da história evolutiva de um clado. O clado aqui é um grupo taxonômico qualquer que tenha um ancestral comum. E aí eu vou aqui apresentar uma hipótese. E agora vocês vão receber em primeira mão, vocês vão ser as primeiras pessoas na face da Terra que vão ter acesso a esses resultados. Eles saíram no mês passado, não foram publicados, eles saíram aqui do nosso computador, meu e dos meus colaboradores. A hipótese que a gente levantou é a seguinte, que as fêmeas cuidam da prole quando elas possuem um conjunto de precursores morfológicos e comportamentais que permitam essas fêmeas proteger eficientemente os ovos. E, Glauco, não entendi nada que você está falando. Que história é essa de precursor morfológico e comportamental? Vamos lá. Então, que precursores são esses? A primeira ideia que a gente teve é o seguinte, esses ovos, para a fêmea poder proteger o ovo, esse ovo precisa ser colocado num substrato exposto. E aqui a gente tem um exemplo. Essa Maria fedida coloca os ovos num substrato exposto, que é a folha, e essa Esperança, né, parente dos grilos, ela tem esse ovipositor em lança, ela coloca o ovo dentro da folha. Se o ovo está colocado dentro da folha, essa fêmea simplesmente nem tem acesso direto ao ovo. Cuidar da prole aqui não faz o menor sentido, o ovo já está oculto. Aqui ele está exposto, e quanto mais exposto ele está no substrato, maior deve ser a necessidade de cuidado. Aqui ele está oculto. Então, ovos expostos devem ser um precursor que deve favorecer e estimular a evolução de cuidado. O segundo precursor é que esses ovos precisam estar agregados no tempo e no espaço. Vou voltar aqui para a minha Maria fedida. Se esses ovos não estão agregados no tempo e no espaço, a fêmea não consegue cuidar deles. Eles precisam estar juntinhos. Imagina essa borboleta, por exemplo, que coloca um ovo hoje, isolado, aí ela voa, coloca um ovo amanhã, depois voa, coloca um ovo depois de amanhã, e assim vai. É basicamente impossível. Esses ovos, eles estão dispersos no tempo e no espaço, de modo que não dá para cuidar deles. Então, colocar ovos agregados no tempo e no espaço é um outro precursor que deve favorecer a evolução do cuidado. E, por fim, é importante que essa fêmea tenha mecanismos de defesa contundentes, que são aqueles capazes de repelir predadores e de proteger a prole efetivamente. Aqui a gente está vendo uma tesourinha, e ela tem, como o próprio nome diz, uma tesoura, que é capaz de defender a prole contra predadores. Ela está uma tesourada e essa tesourada dói. As fêmeas são capazes de repelir predadores. Agora, em várias espécies, por exemplo, de mosquitos e pernilongos, as fêmeas não têm absolutamente nada que possa defender a prole contra predadores. Elas são incapazes de repelir esses predadores. Nesses grupos, portanto, eu não esperaria a evolução do cuidado parental. Se a gente resume isso no que a gente chama de diagrama de Venn, que são essas bolinhas que se sobrepõem, a gente tem ovos colocados em substrato exposto, mecanismos de defesa contundentes, ovos agregados no tempo e no espaço, né? Aqui no centro, marcado em azul, são aquelas espécies que têm as três coisas simultaneamente, os três precursores simultaneamente. A nossa hipótese filogenética é que quando a espécie tem os três precursores simultaneamente, a probabilidade dela exibir cuidado é muito alta. Quando ela exibe só um desses, a chance é baixa. Quando tem dois, a chance aumenta um pouquinho. A chance de ter cuidado é máxima quando os três estão lá. Ótimo. De novo, como é que testa isso? Aí agora, a gente não pode mais fazer um experimento em tempo atual. A gente está falando de uma escala filogenética. Para isso, então, a gente usa um método que eu não vou entrar em detalhe. Isso seria uma palestra inteira só para isso, mas chama métodos filogenéticos comparativos, em que a gente pode comparar a informação de um montão de espécies usando uma árvore filogenética, uma árvore de parentescos. Novamente, eu usei os organismos mais sensacionais da face da Terra, que são os opilhões, que têm uma diversidade de formas gigantescas e uma diversidade incrível de cuidado parental. Você tem o cuidado
maternal evoluiu de maneira independentemente, de maneira independente, um montão de vezes dentro dos opiniões. Então, são um grupo sensacional para testar a nossa hipótese. Bem, aqui está uma filogenia, ela está super simplificada, eu estou colocando ela no nível de gênero, não de espécies, a gente tem mais de 200 espécies, aqui estão só os gêneros. Essa parte que está clarinha aqui, ela está clarinha de propósito, que são aquelas espécies em que a gente não tem cuidado maternal. E os ramos que a gente está vendo aqui em rosa são os ramos em que houve evolução do cuidado maternal. Como eu falei para vocês, o cuidado maternal evoluiu de maneira independente várias vezes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, mais de sete vezes, independentemente aqui nos opiniões. Ok. Essas pizzazinhas que a gente está vendo aqui nos nós são os nossos precursores. Quando o círculozinho, quando a fatia da pizza está pintada de azul, significa que a espécie tem mecanismos de defesas contundentes, ou seja, o precursor está presente. Quando essa fatia da pizza está pintada de verde, significa que os ovos estão agregados no tempo e no espaço. E quando essa fatia da pizza aqui está pintada de preto, significa que os ovos são colocados em substratos expostos. A nossa hipótese é que, quando os três estão juntos, a probabilidade de evolução do cuidado maternal é muito grande. Quando tem um só ou dois, a probabilidade é muito mais baixa. Então, queria chamar a atenção para vocês. Vamos olhar para o lado de cá. Toda essa moçada aqui que não tem cuidado. Está todo mundo pintado bem clarinho aqui assim, sem o rosa. Em toda essa moçada aqui, a gente tem a ausência de um a três precursores. Ou seja, está faltando um desses aqui, ou algumas vezes, em vários casos, estão faltando os três. Olha só, aqui a pizza está vazia, aqui a pizza está vazia, aqui a pizza está vazia, aqui a pizza está vazia. Aqui só duas fatias da pizza estão pintadas, aqui só duas fatias da pizza estão pintadas, aqui só uma fatia da pizza está pintada. Então, nunca, em nenhum desses casos aqui, a gente tem as três fatias pintadas. Ok. Nesses casos aqui, onde a frequência do cuidado maternal é muito alta, que assim está bem pintado de rosa aqui, bem forte, a gente pode ver que a pizza está inteira pintada. Todos os precursores estão aqui. E o que é muito bacana, quando ele desaparece aqui nessa linhagem do cantinho, é porque pum, um pedacinho da pizza voltou a desaparecer. Aí você pode dizer, ah, mas você parece que você está contando um caos, aparece aqui, desaparece aqui, não tem nenhum teste estatístico? Tem um teste estatístico, que é uma correlação evolutiva. O quanto que a presença desses três precursores aqui está correlacionada evolutivamente com o cuidado maternal. E a correlação é de 0,75. Esse valor varia de menos 1, quando está, perdão, de 0 a 1. 0 quando não está nada correlacionado, 1 quando está totalmente correlacionado. 0,75 é um número muito alto e esse valor é significativo. Portanto, os nossos resultados mostram que, de fato, é importante ter esses três precursores morfológicos e comportamentais para que o cuidado maternal evolua. Você ainda poderia dizer que assim, ah, mas está cheio de caso aqui em que os precursores, você não tem esses três precursores. É verdade. Isso aqui foi uma coisa que deixou a gente bastante surpreso e a gente descobriu que são espécies que não colocam ovos agregados no tempo. Está agregado no espaço, mas não no tempo. E são bizarrices como essa. São fêmeas que cuidam da prole, mas em vez de colocar o ovo tudo simultaneamente, ela coloca um pouquinho, um outro pouquinho, um outro pouquinho. Nessa desova aqui, esses ovos daqui de cima, eles foram recém-postos. Esse aqui do meio, a gente vê os olhinhos aqui, eles estão em estágios intermediários. Esses mais escurinhos aqui são mais velhos. E nessa parte com o muco aqui, aqui em cima a gente vê uma ninfa, os ovos já até eclodiram e as ninfas já dispersaram. Por alguma razão, que a gente ainda não entende, a fêmea não concentra todos os ovos no tempo. De qualquer forma, eles estão agregados no espaço, o que faz com que ela possa cuidar da prole. Então, isso não refuta totalmente a nossa hipótese. Se a gente volta, então, para a nossa hipótese, as fêmeas devem cuidar da prole quando possuem um conjunto de precursores morfológicos e comportamentais que permitam que elas protejam os ovos de maneira eficiente. Bem, a gente tem um apoio bastante razoável para isso, usando mais de 200 espécies de opilião. Como eu disse, esse é um resultado inédito, estou apresentando para vocês aqui, esses dados não estão publicados, e eu acho que isso é uma contribuição importante, porque essa ideia de precursores nunca havia sido realmente testada formalmente para nenhum outro grupo de organismos, e a gente está mostrando que é um importante preditor da presença evolutiva do cuidado maternal. Com isso, eu vou me encaminhar agora para as conclusões, e elas são
bem simples, na verdade, né? O comportamento é um fenótipo que pode ter base genética, eu não estou dizendo que todos têm efetivamente, mas ele pode ter base genética, e se ele tem base genética, ele pode evoluir em resposta à seleção natural ou à seleção sexual. Ok, as quatro questões de Tinbergen, né, oferecem uma abordagens complementares ao estudo da evolução do comportamento. Então, se a gente está interessado em entender a evolução do comportamento, essas quatro questões dele são o ponto de partida. No exemplo sobre a evolução do cuidado maternal, a gente usou experimentos em campo para entender o significado adaptativo atual e métodos filogenéticos comparativos para tentar entender a evolução daquele comportamento ao longo do tempo, mostrando, então, duas abordagens complementares, uma em tempo atual e outra em tempo evolutivo. E uma mensagem que eu gostaria de deixar para todo mundo que se interessa por comportamento, se interessa por evolução, é que se você pensar numa boa pergunta, escolher um grupo de organismos adequado para responder essa pergunta, você seguramente vai conseguir fazer o conhecimento avançar. Se você tiver uma boa base teórica, se você conhecer bem os fundamentos das perguntas de Tinbergen, você pode fazer contribuições muito bacanas para entender a evolução de uma série de comportamentos que a gente simplesmente não conhece. Eu diria que a gente não sabe explicar a esmagadora maioria dos comportamentos. A gente consegue explicar meia dúzia deles. Então, vou terminar, efetivamente, agradecendo aos meus coautores, eles estão listados aqui. Sem eles, esses trabalhos que eu apresentei agora simplesmente não teriam sido possíveis. São pessoas fantásticas com as quais eu tive um enorme prazer de interagir ao longo do tempo e muitas delas eu interajo até hoje. Queria agradecer demais o convite de vocês para poder apresentar esses trabalhos aqui agora. Queria também agradecer o apoio financeiro que eu recebo da FAPESP e do CNPq, são eles que pagam as contas, e sem eles seria realmente muito difícil fazer pesquisa aqui no Brasil. E, por fim, queria fazer um convite a todos vocês para visitar a página do meu laboratório. Boa parte da história que eu contei aqui hoje está lá na forma de artigo, e tem mais um monte de outros materiais que, eventualmente, podem ser úteis para quem tiver interesse em conhecer um pouco mais sobre os temas que eu falei agora. Com isso, eu finalizo e agradeço mais uma vez a atenção de todos vocês. Obrigado, professor Glauco. Muito interessante, muito didática a aula. Agora eu vou abrir o momento para as perguntas, tá? Que o pessoal fez aí durante a apresentação. Então, temos algumas questões aqui. Então, primeira pergunta é da Maria Eduarda. Ela acha que ela está interessada nos opiniões. Vocês estão perguntando se os opiniões são grandes. Maria Eduarda, a variação de tamanho deles é realmente gigantesca. Você tem espécies que são um pouquinho maiores do que ácaros, assim, com perninhas minúsculas e vivem no chão da floresta, lá na Serrapilheira, até espécies que são gigantescas. Aquela que eu mostrei para vocês dentro da caverna, com as pernas estendidas, ela tem o tamanho da minha mão e o corpo é do tamanho de uma moeda de 10 centavos, se é que algum de vocês já viu uma moeda de 10 centavos. Perfeito. Próxima pergunta, a pergunta da Júlia. Em relação aos opiniões, algum momento esse cuidado com a prole se transforma em uma competição por recursos? Não. Logo depois da eclosão dos ovos, eles ficam aí entre 3 dias, no máximo 2 semanas, sob o cuidado da mãe, mas eles não estão se alimentando, alimentando externamente, eles se alimentam só do vitelo que estava contido dentro do próprio ovo. Logo na sequência, eles dispersam, vai cada um para um lado, nunca mais interagem na vida, nunca mais vão ver os irmãozinhos, as mamães, absolutamente mais ninguém. E, portanto, então, a gente não tem uma interação competitiva entre os filhotes, como acontece, por exemplo, entre as aves, em que os filhotinhos ficam lá dentro do ninho brigando loucamente pelos recursos que os pais estão trazendo. A próxima pergunta, de novo, da Maria Eduarda. Essa abordagem dos ovos expostos, ela se aplica a outros tipos de animais, por exemplo, vertebrados?
Pergunto isso uma vez que alguns passarinhos abandonam o ovo, que geralmente fica exposto no ninho. Você pode fazer experimentos de remoção do indivíduo parental com basicamente qualquer indivíduo que coloca ovo, né, com qualquer espécie que coloca ovo e que tenha cuidado parental. Eu já vi, tem um monte de experimentos com peixe, né? Você tem várias espécies de peixe em que a fêmea ou o macho cuidam da prole, e aí você tem experimentos de remoção igualzinho ao que eu fiz. Você tem várias espécies de sapo, salamandra, e até cecílias, anfíbios em geral, em que tem cuidado maternal ou paternal, e o pessoal já fez um zilhão de experimentos de remoção. Para lagartos e cobras, para cuidado maternal é rarésimo, então eu simplesmente não me lembro de nenhum trabalho assim de cabeça. E para ave, o pessoal geralmente não faz esses experimentos de remoção. Eu sei que a fêmea cuida da prole, o macho cuida da prole, mas por alguma razão os ornitólogos não fazem isso. Eles estão mais interessados em saber o quanto que a sobrevivência da prole depende da quantidade de comida que a mãe, eu ou o pai trazem. Eles estão interessados em outros tipos de questões. Se você se interessa por ave, pode ser uma possibilidade. Talvez uma dificuldade de fazer isso seja os comitês de ética. Sacanear com os filhotinhos de ave é muito mais complicado do que sacanear com os filhotinhos de um invertebrado. Com certeza, vai ser difícil uma aprovação. A pergunta do professor Rogério Graceto, né? Nas espécies que estão no clado da direita, com muitos grupos com comportamento maternal, mas que não têm comportamento maternal, houve perda dos precursores? Houve. Isso é a coisa mais linda, né? Porque a nossa mentira está funcionando tão direitinho que ela aparece. Quando os três precursores aparecem, o cuidado surge. Nesse clado, se um dos precursores desaparece, o cuidado desaparece também. Então, assim, a mentira está bem consistente, a gente está bem empolgado com ela. Obrigado, professor. Agora é uma pergunta da professora Luísa. Se há cuidado maternal pelos machos? Cuidado parental, né? Sim. O cuidado paternal exclusivo, não o compartilhado com a fêmea, tudo bem? É a forma mais rara que a gente tem de cuidado parental na natureza. Ela ocorre em peixes, ocorre em anfíbios, e ela ocorre em alguns grupos de artrópodes. E dentro dos vertebrados, ela é raríssima. Acontece em avestruz, né? No grupo da avestruz, dos jaçanãs, e não mais do que isso. É um comportamento super interessante, porque, aparentemente, os fatores que levam à evolução do cuidado paternal são ligeiramente, ou, em alguns casos, bastante diferentes do que acontece no caso do cuidado maternal, por uma razão muito simples. Cuidado maternal, talvez a principal função seja essa que eu acabei de mostrar para vocês, protege a prole. No caso do cuidado paternal, ele tem uma função dupla. O pai protege a prole, isso é inequívoco. Mas o pai que protege a prole, já foi demonstrado por um montão de grupos, se torna infinitamente mais atrativo para as fêmeas. Então, no momento em que o macho cuida da prole, ele fica super sexy. Então, para ele, tem uma função dupla. Ele aumenta a sobrevivência dos filhotes dele e ele consegue se acasalar muito mais do que um macho que não tem filhote. Então, entra um componente completamente diferente na história aí, que é seleção natural favorecendo sobrevivência da prole e seleção sexual favorecendo o sucesso de acasalamento dos machos. Essas coisas interagem de maneira muito forte. É um tema fascinante. Aí tem um comentário da Tainá para o pessoal que gostou da palestra, escutar o podcast da Ecoevolução 27 sobre ecologia do comportamento e opiniões. É, o cara que falou aí contou um monte de mentira interessante. Próxima pergunta do Lucas. Ele quer saber, Glauco, em artrópodes, o cuidado parental é mais presente em predadores ou há também uma grande presença em herbívoros? Lucas, eu vou responder a sua pergunta no ano que vem. No momento, eu não sei. Eu acabei de juntar com um conjunto, com um conjunto de colaboradores, gente que trabalha com crustáceo, com aracnídeos, com insetos. Eu juntei um banco de dados
com mais de 20 mil ocorrências de cuidado parental definidas por gêneros, em todos os grupos de artrópodes, todos. E aí, nessa tabela, a gente tem várias características, se o cuidado é maternal, paternal, e os hábitos alimentares dos bichos, se eles são terrestres ou aquáticos. Então, a tabela está pronta, mas eu ainda não fiz nenhum tipo de análise, e como eu disse, essa resposta provavelmente vai sair no ano que vem, então eu vou te pedir um pouquinho mais de paciência, mas a resposta para essa pergunta existe. Certo. Próxima pergunta é da Gabriele. No caso da fêmea que coloca ovos em tempos diferentes, o seu grupo de pesquisa já pensou em alguma hipótese para explicar esse comportamento? Já. Não é uma hipótese bonita, mas é a melhor que eu tenho. Acredite se quiser, essas espécies em que a fêmea cuida da prole, elas estão embebidas, elas estão dentro de grupos, de clados, em que todas as outras espécies, quem cuida da prole é o macho. Então, todo mundo ali em volta é o macho que cuida, e aí você aparece uma espécie em que é a fêmea que cuida ali. E aí você vai falar assim, e daí? O que isso tem com importância? Nas espécies em que é o macho que cuida da prole, as fêmeas, elas não produzem todos os ovos de uma única vez. Elas vão produzindo ovo de pouquinho, produz 10, 20, 30, coloca com o macho. Depois produz mais 10, 20, 30, coloca com outro macho. E fica espalhando os ovos dela com vários machos na população. Parece, portanto, que nessas espécies que têm cuidado paternal, a fisiologia do trato reprodutivo das fêmeas faz com que elas coloquem ovos em pequenos conjuntos, de 20 a 30. Nessas espécies, por razão que eu ainda não sei qual que é, o cuidado maternal parece ter evoluído. Mas as fêmeas retiveram a característica que elas tinham no clado delas, que é, elas não conseguem produzir todos os ovos de uma única vez. Então elas vão produzindo ovo pingadinho, só que em vez de colocar nos ninhos dos machos, ela coloca esses ovos pingadinhos no próprio ninho dela. Essa aí, assim, eu estou bastante convencido dessa explicação. Eu só não sei te explicar por que diabos uma espécie, no meio de um grupo em que todas as espécies, o macho cuida, aparece uma fêmea maluca que resolve cuidar da prole. Essa, para mim, é a grande questão. E um dia, Gabriela, se você quiser responder essa pergunta, eu vou ficar muito feliz. Uma oportunidade, Gabriel. E acho que temos uma última pergunta aqui, do Henrique. Em algumas espécies de opiniões, há presença de cuidado paternal. Neste caso, o que pode ter evoluído essa diferença comportamental? Seria a perda do cuidado maternal ou aconteceu a evolução simultânea? Não só tem cuidado paternal em opilião, como é um dos grupos de organismos em que o cuidado paternal evoluiu mais vezes de maneira independente. Dentro dos artrópodes, por exemplo, a gente tem aí alguma coisa em torno de 17 eventos de evolução independente do cuidado paternal, sendo que 10 deles estão dentro de opiniões, praticamente. Então, mais da metade dos casos de evolução independente do cuidado paternal estão em opiniões. Por alguma razão, os opiniões são um grupo em que o cuidado paternal evolui de maneira muito fácil. Eu não mostrei para vocês, para não complicar a palestra, mas o nosso trabalho com os precursores também se aplica aos machos, né? A gente tem uma série de precursores, do mesmo jeito que as fêmeas, só que não são 3, são 4. A gente levantou esses precursores e fez um teste parecido. E a nossa hipótese também serviu. Ou seja, o que acontece para ter evolução do cuidado paternal? As fêmeas precisam colocar o ovo num lugar exposto. Caso contrário, o macho não tem acesso a eles. Ótimo. No caso do cuidado paternal, a fêmea não precisa ou não deve colocar todos os ovos juntos. Ela precisa ter uma fisiologia para poder espalhar os ovos entre os machos na população. Então, os ovos precisam estar dispersos no tempo e no espaço. Funciona, lindo, maravilhoso. O macho tem que ter a capacidade de defender a prole. Defesas contundentes também valem para ele. E a gente testou a importância do que a gente chama de defesa de recurso. A nossa hipótese é que, em algum momento no passado, o macho começou a defender um território que contém um sítio de oviposição importante para a fêmea. Eu mostrei para vocês lá no meu trabalho inicial que a fêmea só colocava ovo dentro de uma bromélia. Então, se o macho defende essa bromélia, por exemplo, não é o caso ali, mas se defende,
O que, que acontece? Ao defender isso, ele começa a se colocar muito próximo da prole. E a gente já sabe por outros grupos que depois essa territorialidade, essa defesa se converte em tempo evolutivo facilmente para cuidado paternal. Então, a gente colocou todos esses quatro precursores no nosso modelo e encontrou que a presença conjunta dos quatro precursores prediz super bem o aparecimento do cuidado paternal em opiliões. Então, não é uma única coisa, é um conjunto de pelo menos quatro coisas que tem que estar presentes para aparecer. Já existe algum estudo sobre os genes que poderiam estar seriam responsáveis por esses precursores morfológicos? Em outra espécie, por exemplo, relacionar, que poderia... Infelizmente, não. Se alguém na audiência estiver interessado, fale comigo. Já existe o genoma dos opiliões sequenciado? Nesse ano saiu o primeiro genoma, mas infelizmente é de uma espécie paleártica, muito distantemente relacionada dos bichos que a gente estuda aqui. Então, talvez seja útil, talvez não seja, mas só tem um. E aí eu acho que temos mais uma pergunta aqui. Se as alterações climáticas ambientais interferem no número de ovos no processo de cuidado parental ou em outros aspectos, né? Não sei te dizer, Marcos. A gente nunca olhou para esse tipo de questão nos opiniões. Não seria surpreendente se a gente encontrasse alguma coisa, porque os opiniões... Entre os aracnídeos, talvez eles estejam, talvez sejam os mais sensíveis à desidratação. Eles são profundamente sensíveis. Não é à toa que a maior parte das espécies ocorre em lugares super úmidos. Bosque úmido, perto de rio, serapilheira, essas coisas. Então, e o ovo deles também tem o córion, né? Aquela casca super fina, muito mais fina do que quase todos os outros aracnídeos. Então, eles devem ser super sensíveis à desidratação também. Então, para mim, não seria absolutamente nada surpreendente perceber que existe alguma relação entre clima, frequência de oviposição, o número de ovos que eclodem e coisas desse tipo. É um universo novo a ser explorado. Assim como quase tudo em opinião, para falar a verdade. Okay. Acho que a professora Lívia, acha, está falando aqui que o exemplo do besouro, ela acredita que sejam os genes Fox, genes homeóticos, que fazem aquela regulação, né? É o double sex. Tá. Bem, eu acho que... Não saiu semana passada isso. Acho que não temos mais perguntas, então gostaria de agradecer novamente ao professor Glauco pela disponibilidade de estar conosco aqui no evento. Foi uma palestra incrível, o pessoal gostou bastante, deixou muitos elogios aqui no chat. E convidá-lo para quando aí a gente tiver... condições, visitar novamente Alfenas, vir dar um curso aqui para nós. Já fica feito o convite em nome do curso de Ciências Biológicas. Tá bom? Então, obrigado novamente a todos que prestigiaram a palestra. Obrigado, e daqui a pouco, dentro de alguns minutos, a gente continua com a segunda palestra da noite sobre ciências forenses. Tá bom? No canal do YouTube. Prazer. Obrigado, tchau, tchau.